Olha que queridinha que você é, Laura. Encontre a localização do container biológico. Eu gosto desse mapa, velho. Não sei porque que não joguei de jogado aqui antes. Eu gosto dele, mas só quando o objetivo tá lá em cima. Ele vai estar pelo teto. Muito bem. Container biológico tem, sim. localizado. Quando tá num bar de strip, é muito chato, velho. Oh! Shit! Travei. A maldade é aqui, ó. A maldade é isso aqui, ó. Chega aqui, granadinha lá pra dentro. A frost ainda tu levou ainda. Duas vezes não dá, não rola, Mutuka. Duas vezes não rola. Não, eu destruí o bagulho do. Aqui tá livre. Atividade inimiga, volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Ai, velho, filho de uma vaca, olha onde tá. Meu Deus, cara. Onde você tá? Tá lá do outro lado, na puta que pariu. Atividade inimiga, inimiga e ameaça. Inimigo restante. Defenda o container biológico. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Very good. Ninguém vai pegar Hulk, será? Ninguém pegou Hulk. Eu vou de Hulk. Faça o sacrifício pelo time. Proteja a sala. Precisamos proteger o biológico. Puta, que é? Quer ver o que é maldade, velho? O drone inimigo encontrou o container biológico. Iniciando 10 segundos e contando. Só mais 5 segundos. Gem é pronto. O drone inimigo localizou o container biológico. Eu estou comendo o governo. Colocando o tapete de boa. Preparando o Jammer. Eu usei os negócios do multi pra botar na porta.
fica abaixo de boa sensação. Não! A B da já? Caralho, esqueci que tinha bomba B ainda. Tem bomba B aonde? É. Ah, mutuca não me caga feio. Não tem bomba B, velho. É, por isso mesmo que falou isso aqui é B, é o caralho, bomba B. Não, mas pera, não é bomba. Estão vindo por baixo. Você já usou minha... Deixa pra agulhar aqui ali. Droga, ele me viu. Que buceta, ele me viu. Cara, que tenso, velho. Cadê esses caras? É, Mutuca, os caras tão ligados e nós tá. Teve uns tiros aqui. Estão aqui embaixo de mim. Tá, destruiu o termite. Ouvi um rapel aqui fora, hein? Porque mudou o cara. É, destruiu o termite. Aqui fora, hein? Tenta pegar ele por trás aí, Mutu. Mas é em cima, hein? Em cima. Você não consegue pegar. Consegue pingar nele? Ele tá aqui onde tu tava antes, naquela salinha. Tu tá em cima ainda? Resta um agente inimigo vivo. Só o Tetcher agora. Tá vindo alguém me caçar aqui. Tô indo contigo então, calma aí. Oh, não dei, eu só dei um tiro pra destruir um drone. Restam 15 segundos. Cara, ou ele vai rushar. Inimigos esquece. Eliminados, missão bem sucedida. Tava chegando eu por trás ali, ó. Cara, eu peguei, o Termite colocou a carga dele na parede, velho. Eu bem na hora abri. Bora de recruta. Oi, oi. Ficou tudo silêncio, tá ligado? Ah, tinha um que de fuse de Ashe eu poder avacalhar, né, cara? Por que é, velho? Pra que Ashe, cara? Pô, eu peguei o escudo, pegasse o escudo, né, Mutuca? Peguei o escudo, claro. Escudinho sempre. Em cima. Ah, tentei se baixar, não consegui.
10 segundos. 5 segundos. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Vá até o local do container biológico. Go, go, Power Rangers. Atividade inimiga, elimine a ameaça. Peta um aliado. Um aliado restante? É Power Rangers, caralho. Nossa! Go, go, Power Rangers! Cara, por pouco eu não passei pro 43.